Buenos días. Buenos Cameron Díaz. Oh, no. Oh. Há sempre alguém. Obrigado, Vassal, porque nada. Às vezes eu posso estar um bocadinho mais em baixo, mais desanimado, e sei que alguém vai pegar no mantle e vai levá-lo ao desidrato final. Bertovírus, eu acho que havia de isolar o gajo. Ai, valha-me Deus. Então, mas amor, vamos lá escalpelizar um bocadinho daquela coisa de ontem. Cenas do início da passagem aos oitavos de final, não é verdade? Tem que ser, exatamente. Tem que ser muito depressa. Estamos todos a pensar o mesmo, sim. Tem que ser. Eu devo dizer. Duvido um bocado que vocês estejam a pensar isso, mas pronto. Sim, eu estou. E eu por isso é que devo dizer que me penitencio um bocadinho por ter criado uma imagem tão dantesca do nosso adversário quando saiu e esbocei um fias da puta no meio da sala de trabalho, foi isso. Quando saiu o sorteio. E afinal não são assim tão melhores, tão mais organizados, tão mais. Na teoria. Não, no campo. Está bem, ok. Se não chover tanto, se calhar são diferentes. Se não tiverem um árbitro deficiente a mandar repetir penaltis por milímetros, sim, é possível. Yep. Mas pareceu-me uma equipa bastante pouco criativa, muito dependente de três ou quatro jogadores estarem mais ou menos inspirados, e depois pareceu-me mal ao nosso alcance. Nós é que não quisemos jogar, não percebi muito bem aquela primeira parte, foi demasiado alheamento, mas, ou melhor, não percebi. Percebi, já não é a primeira vez. Que é aquela coisa do vá, peguem lá a bola e depois a gente eventualmente, se estiver a perder, a gente tenta fazer alguma coisa. Já aconteceu várias vezes este ano e correu mal na Liga Europa quase sempre. E no campeonato também não correu tão bem em algumas. Mas o que é que vocês acharam? Concordo comigo que nós demos o jogo aos gajos? Já posso discordar de ti? Faz favor. Então, honestamente, é porque acho curioso, mas também tem a ver com o que nós temos visto da equipa. Eu, por acaso, não fiquei, eu não conhecia a malta da Asperina. Ao contrário de ti, que tens vindo a dizer, e me disseste, é pá, não, é outra galáxia quase. E não conhecia. E fiquei muito agradado com eles. Eu sei, pá, sim senhor. E, portanto, a primeira coisa em que discordo, a única, na verdade, em que discordo de ti é essa do, eles afinal não são tão bons como eu achava. Eu acho é que nós não somos tão maus como tu pensavas. Não é? É possível. Pois, não somos. E conforme eu vos tinha dito, estes são os nossos jogos. São jogos em que, ao contrário do campeonato, em que nós conseguimos que aquele nosso futebol faça algum sentido e seja efetivamente competitivo. Acho mesmo isto, sendo que a primeira parte, pá, honestamente fiquei a pensar, pá, mas tu queres ver que estes gajos puseram o Berto a fazer a palestra antes do jogo? Foda-se, não deviam, porque eu estava a ver isto antes de entrarem, disseram-lhes, opá, vão lá e olha, vejam o que é possível, porque isto vai ser o descalar. Ou foste tu, ou foi o gajo que faz os rodapés para a CMTV. Isto vai ser o descalabro, pá. O que conseguirem, olha, pá, não sei, eu não sei, talvez com muita sorte pode ser que não aconteça nada de muito mau. Porque a equipa teve tudo lida, não é? Teve aquela primeira parte demasiado recuada. Muito recuada. Completamente tudo lida naquela, ai meu Deus, parecia, sei cá, o marrão, quando está apaixonado pela boa zona da turma, não é? Ele quer muito, mas, ai, não, não posso, isto não é para mim. E acho que essa primeira parte nos fez bem, até, porque depois olhamos e pensamos, ah, não, afinal,
nada disso. Dá para jogar. Como é que é? E eu acho que devíamos começar a fazer isso desde o início. É, tirem o Berto das palestras e ponham o Silva. Pronto. E a coisa é, podíamos, se calhar, não ter dado aquela parte de avanço. E daí, talvez tenha sido importante, porque eles acharam, ah, estes assim, não vou fazer mais do que isto. E depois, se calhar, surpreenderam-se. A segunda parte é bastante diferente. E a partir do momento em que decidimos que agora, ainda por cima, vamos querer dominar e jogar à bola, porque tem que ser, não é? Melhor. Só tenho pena que o Nakajima tenha entrado mal, mas isso não é culpa de ninguém. Ele é que não conseguiu ter bola, foi muito pressionado e perdeu demasiadas bolas quando eu estava à espera que ele conseguisse retê-las, mas os gajos também estavam a ser duros e o ar estava a deixar também. Portanto, tiveste um árbitro, podíamos tiveste ter... um árbitro, tiveste um ar... Eu não sei se vamos falar sobre o árbitro ou se digo já ou... Eu gostava de deixar para o Vassal, porque ele é bastante mais sanguíneo que nós e eu estou a testar os decibéis da emissão. Gostava que ele barrasse. Ok, ok. Tudo bem, e até porque ele ainda não falou o jovem, peraí. Isso. Ei. Estou aqui. Pronto, foram. Explana toda a tua indignação ou não? Diz. A minha indignação, opa, assim, eu concordo com o Silva. Acho que nós demos uma iniciativa de jogo logo de início que não compreendo. Acho sim que a abordagem era pouco sustentada em campo, porque um bocadinho mais de equilíbrio tinha posto a coisa a rolar mais depressa, no meu entender. E depois a questão, querem que eu fale do árbitro, eu falo do árbitro, quer dizer, pelo amor de Deus. Eu acho extraordinária, para já a questão do penalti, que eu ainda vejo algumas pessoas a dizer, ah, sim, porque o Marquezine, de facto, a perna, quer dizer, o Marquezine é suposto que é ficar a fazer um, dois, três, tato, enquanto o outro está a rematar, é, fica ali, parado. Não, opá, o homem que fez uma paradinha e o outro teve um reflexo normalíssimo, quer dizer, assim nunca mais se marca penaltis de lado nenhum. É coisas de maluquinho. E depois as faltas que eram marcadas contra nós e não eram contra os outros, as mãos na área que não existiram nunca, aquela confusão do golo que era, não era, depois já era, depois não era, depois o rapazinho que estava a arbitrar aquilo deve ter saído da toca ontem, porque honestamente de árbitro tem muito pouco. E foi uma, eu só espero uma arbitragem tão caseira no Dragão como foi esta na Bahia Arena, acho que merecemos, não é? Porque é que, isso... Não, aí podemos, mesmo, até com o Manafá podemos ganhar aquela merda. Até com o Manafá. Até com o Manafá. Não seja impertinente, está bem, meu menino? Deus me livre. Vamos lá ver a pertinência dos seus comentários em relação ao Sr. Manafá, está bem? Para além de que ele não andou na escola consigo, está bem? É só impertinente, valha-me Deus. Pois é, bebê. Opa, como é que se justifica? Olha, antes de justificares o Manafá, deixa-me dizer aqui em relação ao árbitro. Eu não vou conseguir nunca, mas força. fala do árbitro à vontade. Tu estás a pedi-las. Não, é porque há só uma ou duas coisinhas. Obviamente o Vassal tem razão e tu também, e foi bestialmente caseiro. Aquilo é um árbitro com meio critério largo. Não é? Meio critério largo, porque é a metade que beneficia os da casa. Aí o critério era muito largo. Isto é para jogar. Podia ter ficado com a metade do campo e depois... Isto é para jogar, isto não é para meninas. Depois, ao contrário, tocou-lhe, então não lhe tocou, então eu vi, pelo amor de Deus, isto é falta. É pá, o Marega levava com três alemães em cima de cada vez. Sim, mas dito isto, eu acho que aquilo é racismo, mas pronto. Não queria aqui estar a falar. Mas, no entanto, há dois aspectos que eu quero salientar. E também estou de acordo em relação ao penalti. Porque, então, agora a seguir, vamos repetir outra vez porque entrou um gajo na área. Não é? Sim. Portanto, duas vezes. Vamos ficar aqui até duas semanas, cada vez que há um penalti, a malta sai do estádio e vai-se embora, porque aquilo é. Primeiro que marquem o penalti, vão passar duas semanas. Não, nunca acontecia. Dito isto, também... sou rapaz para
dar a mão à palmatória e dizer que se aquilo fosse ao contrário, eu estaria a dizer, é pá, pois é estúpido, mas é a regra. E olha lá, estás a ver aqui esta imagem, pois pá, tinha que repetir, desde que fosse para nós, não é? Pronto, portanto, acho que o que é está fácil, mal mesmo, o que está o mal para nós é uma coisa que o árbitro não pode ter, não é? Esse para nós. Para nós. Ah, já teve. Amigo, já teve, mas infelizmente. Não, mas esta, é uma questão de bom senso. É uma questão de bom senso. O que eu acho que está mal é a regra, não é? A regra é parva. A regra é que é parva. Ponto final. É, portanto, é isso que tem que mudar. Depois, em relação ao critério também, isto é verdade, mas eu creio, e tenho vindo a reparar nisto, que as equipas portuguesas e os grandes, muito especialmente, também estão demasiado habituados à arbitragem portuguesa, hein? Que é o Luís Dias mete-se no molho da brócolos e agora, como eu não tenho como sair daqui, caí. E em Portugal, em 90% das vezes, em 90% das vezes é falta. Mas, Quinn, mas há uma linha. Acho que este passou um bocadinho para lá. Há uma linha, era isso que eu ia dizer. É isso. Há uma linha. Parece que seja isso. É também. Há uma linha. Não, Marega não sei. Agora dominei mal. Dominei mal e a bola lá foi e também cai como os outros. Vá. Sim, mas é a comparação de lances. Deixa-me acabar. Há uma linha que separa. Que separa o. Vou cair porque. Deixa ver o que é que eu saco daqui. Que em Portugal funciona muito mais do que lá fora, e o encontram pelas costas. Que isso é uma falta. Divisão de panzers, quer dizer. Exatamente. Não é? Ok. E tivemos todo o tipo de lances. Tivemos os panzers que não foram assinalados, e também tivemos os dias a caírem na sua horta, porque olha, agora já não tenho mais o que fazer. Também aconteceu. E acho que isso é importante. Espera. O Volant é um panzer. Peço desculpa. Continua, faz favor. É o chamado Panzer Battalion. Muito bem. Ora, já temos. Okay. Já temos título. Tem. E já temos música, caso. Mas ok, vemos isso a seguir. Portanto, este alerta acho que é importante. Porque nós superávamos isto bastante melhor do que os nossos adversários diretos, sobretudo os lampiões, não é? Que têm uma diferença abismal para quando são apitados lá fora. E acho que devemos ter isso em conta, devemos mudar esse chip. Em traços gerais, acho que pá, estamos a competir claramente, não concordo nada com o ai, falta o estofo, onde é que está o Porto Europeu. Porra, não. Acho que eu pensava assim, mas depois do jogo, estamos ao alcance, perfeitamente ao alcance. Acho que não vai ser fácil, não vai ser nada fácil jogar cá com eles, mas falta em aberto e nós somos favoritos. Somos favoritos porque o resultado objetivamente é bom. Pronto. Podia ser melhor. Não é bom, mas perder. é suficiente para um jogo normalzinho, dá para ganhar. É bom, sim. Baías e Barões, rapidinho. Eu dou o meu primeiro, Uribe. Jogo Foda-se. Do caraças desse gajo. Ok, obrigado, amigo. O quê? Corona. Nunca... Ai, querias dizer mais coisas? Desculpa, Marcelo. Não queria dizer Uribe, foda-se. Ai, querias dizer Uribe? Pensava que querias falar mais do jogo, pá, desculpa. Não, não, está tudo dito. Agora tomei a dianteira. Acho que o Uribe fez talvez o melhor jogo que eu me lembro de ver até desde que chegou, sinceramente. Muito mais lutador, fez aquele step-up de velocidade e de intensidade. Está outra vez depois de uma má fase. Teve muito bem, já, teve muito bem. E ficou fodido aquele lance que o Arte marcava todos os nossos braços, eram falta, todos os braços dos gajos era siga. Gostei de o ver chateado, gostei de o ver lutador. Houve aí alguns jogos que me parecia muito indolente e ontem gostei. Francamente gostei. Corona? Coitado, quer dizer, mais não pode fazer. Sim. Bahia, Gustavo, Bahia, Bahia para o gajo que é o intervalo, e provavelmente foi o mesmo que no início do jogo deu uma de Berto. Bahia para o gajo que é o intervalo, disse, pá, mas
nós somos melhores até que estes gajos, a sério. Oh, acredito, vão lá. Oh, vejam lá se não somos. E, nem, e até podemos entrar com a mesma equipa e tudo, que vão ver se não dá para ganhar estes trecos. E Bahia para esse gajo também, e Baroni para o outro, que lhes disse exatamente opa. O contrário antes de começar o jogo. É, pá, pois, mas também por... Sim, dizer, é o mesmo, não é? Dizer que se equilibra o é capaz campo, de ter sido. Dizer que se equilibra o meio campo aos 72 minutos, pá... Pronto. Vassal, desculpa lá, mas... Não, tu até lá já tinhas jogado viraste, muito melhor do que na primeira parte, certeza, porra. Já tinhas virado foi para aos 50 minutos. Já tinhas virado sim, o jogo claro, completamente. Pô, não vale a pena dizermos que a nossa segunda parte foi devido ao reequilíbrio do meio. Não, a nossa segunda parte foi porque nós... somos melhores e conseguimos competir com aqueles gajos e foi assim desde o início da segunda parte. Aquele penalti que caiu do céu aos manafões ou manafolhões ou lá, porque eles não tinham feito nada para aquilo nada ter acontecido. Nada justifica que a primeira parte tenha sido jogada da forma que jogou. Que se jogou. Nada. Mas não teve nada a ver com o 4-4-2, com o 4-2-4. Nada com o Danilo. Não teve a ver com a forma como se abordou a coisa. Já estou farto de dizer. Sim, também, mas tu estás a dizer, reequilibramos o meio-campo a partir dos 72 minutos. Não teve nada a ver não com isso. Não fui eu que disse. Então não foste tu que disseste agora mesmo? Bro, olha, deixa ver se eu encontro essa merda. Foi o Sérgio, caralho. Oh, Vassal, não é isso. Eu estou a dizer. A tua análise. Sinto estabilizar o meio campo, muita disponibilidade dos nossos médios. Senti que ali era importante dar uma estabilidade para mim, tá bem, mas... mais que Jorge, o que eu estou a dizer, o que tu me deste a entender, foi que achaste que o fizemos demasiado tarde e que só a partir daí é que as coisas correram melhor. E não é verdade. Não. As coisas correram bem desde o início da segunda parte. Mas eu continuo a dizer. O que quer dizer que aquela abordagem tática poderia muito bem ter resultado. Podia ter resultado. Portanto, não tenho que apontar. Ah, e tu achas que um gajo 4-2-4 assim na Europa funciona? Está bem, pronto. Olha, eu acho que... Funcionou durante meia hora? E devo dizer mais do que isso. É verdade que nós estivemos num buraco negro de depressão e constrangimento durante a primeira parte, mas eles tiveram uma bola na barra e o golo, não é? Lembram-se de mais alguma coisa? Assim, clara? Eu lembro de um remate do Uribe que podia ter dado golo também, não é? Sim. Quase igual ao golo do Ruben Neves, cara. Sim, um bocadinho mais perto. Sim, de pé cheio. Sim. Um bocadinho mais perto. Não é? Portanto, nem não. Aí temos uma diferença assim tão grande. Agora, eu, como vocês sabem, eu espero que saibam, ou se não sabem, pá, reparem, eu aí de peito aberto, eu também gosto mais de 4-3-3, mas não vou olhar para isto e dizer, não, isto só correu melhor quando... Não, é verdade. E até porque o que o treinador disse, e bem, por acaso, ele normalmente costuma analisar bem, depois, e bem, foi que, não, eu meti um trinco, mas não foi para defender. Eu meti um trinco e avancei os médios interiores, e portanto, estava a estabilizar aquilo, mas estava a pressionar ainda mais. É verdade. Ele estruturou melhor no meio campo, é verdade. E só por isso é que ele falou nessa alteração tática. Apesar do Danilo não ter entrado tão bem mais uma vez. Mas também tem pouco ritmo, é impossível. E a questão do Nakajima, eu acho que tem um bocado a ver com isto. O Nakajima teve muito pouco tempo, aliás, ele precisa de alguns minutos para se ambientar, se não entra de início. E aí começou a apanhar com alemães em cima, quer dizer, sim, ele... mas teve muito pouco tempo no meio. Muito pouco tempo. Yeah. Não é? Aliás, eu para a segunda aula. Para a segunda mão, eu mudava, voltava ao Otávio. Encostava Manafá ali onde estão os apanha-bolas, assim, mais para trás, e depois punha Corona naquele sítio, tirava o Soares, punha o Zé Luís e vamos embora. Eu ia assim para o jogo. Sim, como é que se explica? Quer dizer, opa, o que ele tem de bom. Como é que se explica o quê? Como é que se explica? Não chega o que ele tem de bom. Não chega o que ele tem de bom. O Soares pelo Zé Luís, pá. Era diferente, o Zé Luís... Então o Soares entrou para trabalhar. Sim, o Zé Luís só entrou quando estava nós lá para passamos trabalhar. A jogar. E o Zé Luís só entrou quando nós passamos a jogar com um gajo ali. O resto era Soares a correr para pressionar o guarda-redes e a tentar enquanto tapar a progressão. Enquanto quisermos jogar com dois ali no meio, o Soares fez sentido. E faz mais sentido e fará mais sentido que o Zé Luís. Naquele, e deve ter saído todo o partido. Sim, sim. Hans aquilo que eu disse.
esta coisa dos, esta obsessão de dois gajos na frente e bola para o coisa e encostar atrás e mandar. Pá. Volto a dizer, tu não viste isso a resultar? Olha lá, mas tu na segunda parte não puseste a malta a jogar de outra maneira. Puseste. Aos 70 e tal minutos. Não, a meio da primeira parte. Aos 70 e tal minutos. A meio da primeira parte puseste a malta, trocaste, passaste o Marega para a direita, passaste o Corona para o meio. Portanto, não sei do que é que tu estás a falar. Acho mesmo. Estou a falar de estar cá atrás e mandar a bola para a frente. Foi o que eu vi, não foi? Não foi o que tu viste. Olha, eu vi assim. Eu vais até a fazer um grande S, porque tu estavas a falar da disposição tática e agora já estás a dizer, não, eu estou a falar só da abordagem. Então tu estás a falar do Luís no meio, que estava, não é? Do Maragão que estava à direita, tá que bem. Estava. Ok, pronto. Whatever. Maravilha. Queria dizer que tinha. Sim, grande S, mas pá, a minha opinião, desculpa. Quero só dar nota de que tinha muita saudade. Para fechar, muita saudade do Luís Freitas Lobo. Tinha muita saudade. Há muito tempo que não convivia com ele e tive essa oportunidade. Fiquei muito feliz. Muito contente. Já me tinha inclusivamente esquecido que ele é Leverkusen desde pequenino. Que acho que é por parte do tio Baigon. Ou coisa que o valha. E então fiquei muito... Não sei, acho que é mesmo... Vocês sabem que eu não sou pessoa para embirrar com gente. Não sou. Nunca. Nunca. Jamais. E então não sei se isto é uma embirração que eu tenho, pá, mas parece-me sempre que ele é tão dos outros. Faz-me eu não partilho disso. Mas tenho algumas saudades. Pois, não, é, parece-me sempre lírico. Parece-me sempre lírico. Acha sempre que o futebol tem de ser diferente. Não sei. Sei que ele falava espanhol. Acho que ele partilhava muito da tua opinião sobre o Leverkusen, isso, claramente. Então, e fui eu que lhe liguei e lhe disse como é que ele havia. Sim, tu vais ver pela primeira vez, portanto, estuda bem os nomes, tu vais ver estes gajos a jogar à bola. É uma coisa. E não te esqueças, não te enganes a dizer Bogart Lindgren. Magart Langner. Foda-se lá para o nome do cabestrão. Então vai. Vamos gostei de ouvir-vos. Adeus. Igualmente. Um abraço. Tchau. Tchau, Maltinho. Shape of a panzer battalion.